Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto Pro Jogo. E galera, no vídeo de hoje eu trago pra vocês mais um vídeo de Monster Hunter World, mais um guia de arma, hoje focado no berrante de caça, ou Hunting Horn, pra galera mais antiga aí que tá jogando Monster Hunter World em inglês. E galera, o berrante de caça é uma arma aí que muitos acabam se perdendo por não entender o conceito da arma. Basicamente é uma arma que ela te permite buffar o seu personagem, buffar o time que está ao seu redor, ela te permite também dar dano de impacto que pode aí causar stun e também nocautear o monstro, pode estar causando aí na dano de exaustão que diminui ali a barra de estamina do monstro e consequentemente vai deixando o monstro mais cansado. Além disso, os ataques são um pouco lentos, então isso pode incomodar um pouco a galera que está acostumada a dar muito dano por segundo com ataques bem seguidos, né? O ataque dela é um pouco mais lento. Dito isso, é uma arma muito interessante, muito original também, acho que vocês vão gostar. Quem puder dar aquela voadora de dois pés no like ajuda demais aqui no canal. Sem mais delongas, vamos aí para as principais dicas do Hunting Horn. Bom galera, começando aqui o vídeo, eu queria mostrar para vocês primeiro as variações de golpes físicos que a gente tem antes da gente estar entrando aí na parte musical da arma, que é o que realmente traz um diferencial aí para o Hunting Horn, beleza? O gameplay do Hunting Horn é um pouco similar ao martelo, porém a física é diferente, até o formato aí que ele segura o Hunting Horn vai fazer com que os movimentos se diferenciem bastante do martelo. E quando a gente entrar na parte musical, vai se diferenciar ainda mais. Vocês vão notar que ela tem uma característica única, é bem interessante. Beleza? Então vamos lá. Vocês vão acompanhar todos os golpes que eu aplicar ali naquela tablatura que fica logo abaixo da barra de afiação e ao lado dos mantos. Beleza? Inicialmente eu vou mostrar para vocês o golpe com triângulo. Se eu estou aqui parado e dou um golpe, ele vai dar esse golpe ascendente. Se eu fizer isso e der um intervalo de tempo e não aplicar mais nada, ele vai fazer a mesma coisa. Agora se eu apertar o triângulo duas vezes seguido, ele já vai dar esse golpe descendente, né? Então ele dá um golpe ascendente, logo depois um descendente. E além disso, a gente vai ter uma variação. Então se eu quero ir direto para o golpe descendente, eu tenho que estar apertando para frente com o direcional da esquerda e o triângulo. Aí ele vai passar o primeiro e já vai direto para o segundo golpe, que é o golpe descendente. Eu não vou ter que esperar esse aqui, que é o ascendente, para dar aí o golpe descendente, certo? Então, só relembrando, estou em movimento, apertei para frente no direcional, apertei triângulo e já vai direto para o golpe descendente. Mesma coisa com a bolinha. Se eu der um ataque de bolinha, ele vai dar esse golpe lateral inicialmente. Se eu aplicar isso duas vezes, ele vai dar um segundo golpe lateral e depois um golpe ascendente na diagonal, certo? Se a gente quiser ir direto para o golpe diagonal, você aperta para frente com o direcional esquerdo e bolinha, ele já vai dar o golpe lateral com o golpe diagonal. A mesma coisa a gente tem aqui para triângulo e bolinha. Triângulo e bolinha, se você apertar enquanto ele está parado, ele vai dar um ataque para a parte de trás. Então, supondo que o monstro está aqui atrás de você, você vai utilizar esse golpe para poder atacá-lo atrás de você. Agora, se você quer atacar o monstro enquanto ele está na sua frente, vamos lá. O primeiro golpe é com triângulo. Se você apertar duas vezes em seguida, o segundo golpe ele vai dar esse ataque aqui. Uma marretada na cabeça do monstro. Agora, se você quer ir diretamente para o ataque que usa a marretada na cabeça do monstro, você vai apertar o direcional da esquerda para frente e triângulo e bolinha juntos. Pum! Esse ataque que a gente vai utilizar demais, ele é o que mais dá dano comparado com os outros golpes que a gente usou com triângulo e bolinha. Esse aqui é o que mais dá dano normalmente para um speedrun
quando você tá querendo ali tirar o máximo de dano e matar o monstro o mais rápido possível, você vai utilizar esse aqui repetidas vezes. Beleza? Aí outro detalhe aqui é que a animação do ataque demora, tá vendo? Até ele repor, demora. O que você vai fazer? Parecido com martelo, com espadão, você vai apertar X antes mesmo de acabar a animação do movimento, ó. Então, aplicou o ataque, apertou X, já repôs mais rápido, antes mesmo de terminar a animação. Isso vai te poupar tempo aí de ficar parado ali na frente do monstro esperando a arma repor. Outro ataque físico que a gente tem aqui é que depois que você termina um ataque qualquer, se você apertar para trás e triângulo ou para trás e bolinha, você vai dar um golpe intermediário, ó. Pum! Ele dá tipo uma estocada, ó. Pum! Esse golpe aqui em específico, ele vai ter propriedade de corte, né? Dano de corte. Dependendo da área do monstro que você está acertando, ele vai dar dano de corte. Pode estar cortando cauda e tudo mais, apesar de não ser tão eficiente, né? Visto que ele ataca uma área um pouco baixa do monstro. Esse ataque de corte normalmente vai ser utilizado para você repor a arma de forma mais rápida e já partir para os próximos ataques. Então, dei um ataque aqui na cabeça, utilizei aquilo ali, já estou conseguindo dar um outro ataque seguido. Tá vendo como é que foi mais rápido? Então, tem isso aí em mente, vai ser bastante útil. Daqui a pouco também vai ser utilizado na parte musical dessa arma. Então, esses são os ataques básicos do Hunting Horn. São poucos mesmo, são poucas variações. E é o que você precisa saber. Quando você está parado, é de uma forma. Quando você aperta o direcional, você já passa para o segundo ataque. Bom, agora a gente vai entrar na parte musical do Hunting Horn, onde a gente vai estar tocando algumas melodias que vão bufar o nosso personagem e pode estar bufando também os personagens que estão no nosso time. Vocês vão ver isso aí, é uma parte bem interessante e vocês podem conferir as melodias logo abaixo ali dos acordes. Tem uma melodia chamada Auto Aprimoramento e na esquerda tem mais três melodias, que é a melodia de mais ataque G, regeneração de vida P, velocidade de regeneração G, beleza? A melodia Auto Aprimoramento é a melodia mais básica e ela é igual para todos os Hunting Horns. As demais melodias elas variam aí de acordo com cada arma e ao final do vídeo eu vou estar mostrando para vocês lá no ferreiro as variações possíveis que a gente tem, beleza? Outra coisa que vocês precisam saber é que cada melodia que a gente vai tocar ela tem dois níveis de aprimoramento. Isso vai ficar mais claro agora quando a gente começar a tocar. Normalmente a gente começa pela auto-aprimoramento, é a primeira melodia que é tocada aí quando você vai enfrentar um monstro. Eu vou mostrar o primeiro nível dela para vocês começarem a entender. Acompanhem a tablatura que fica logo ao nosso lado esquerdo para vocês verem. Ela tem espaço para guardar quatro notas. Auto-aprimoramento está pintado de roxo ali, né? Então significa que ele vai ser um acorde triângulo. Então, como ele é duas notinhas roxas, ele vai ser duas vezes triângulo. Beleza? Então, vocês veem que apareceu ali para mim, ó. Mais velocidade e movimento. Significa que eu toquei as notas necessárias para tocar essa melodia. Se eu apertar R2, eu vou estar tocando, ó. Toquei aqui, auto-aprimoramento. Se vocês repararem abaixo de acordes, agora a palavra auto-aprimoramento ficou verde. Significa que a gente tocou o primeiro nível dessa melodia e significa que a gente ganhou velocidade. Agora a gente consegue correr segurando o Hunting Horn. Hunting Horn acaba se tornando uma das armas mais rápidas aí do jogo e esse é o primeiro nível. O segundo nível do auto aprimoramento, vocês vão reparar o seguinte, ó. Quando a gente bate numa parte dura, o nosso berrante ele reflete, né? Ele tem deflexão. Então, segundo nível de aprimoramento, vamos lá de novo, tocou triângulo duas vezes, aperta R2 para tocar a melodia, olha lá, auto aprimoramento ficou roxo, significa que a gente chegou no nível máximo dessa melodia que a gente tocou, e ele melhorou aí, fez o auto aprimoramento máximo. O segundo nível do auto aprimoramento, ele garante para a gente aquela skill
Olhos da Mente, né, que vai permitir que você bata nas partes mais duras do monstro sem que o ataque sofra deflexão. Antes a gente batia e o nosso berrante voltava, né? Então, a primeira coisa que você vai fazer quando começar a batalha é o auto-aprimoramento, beleza? Lembrando, galera, que o auto-aprimoramento serve unicamente para você. As demais músicas, quando você vai tocar, vai dar um buff em todos os seus colegas que estão jogando com você, né? Outras pessoas que estão jogando com você. Para você saber se o Hunter que está com você, se ele está numa distância que ele vai receber o buff, basta você observar essa barrinha amarela que fica ao lado do nome do jogador. Se ela estiver piscando, significa que ele está dentro da área e vai receber o buff assim que você tocar a melodia. E aqui entra um outro conceito que eu quero mostrar para vocês, é que as notas elas vão se acumulando, né? Então, basicamente, eu toquei quatro notas ali, bolinha, triângulo, bolinha, triângulo. Se eu quiser tocar, por exemplo, agora mais ataque, a melodia mais ataque, como eu finalizei com triângulo, eu não preciso tocar o triângulo de novo, ó. Como a minha melodia mais ataque já começa com uma nota roxa, eu já posso ir para a próxima nota, que é a nota rosa. Então, se eu fizer isso, ó, ele já vai acumulando lá, ó, triângulo, bolinha. Agora eu posso ir para a nota verde. E para finalizar, eu posso finalizar ali com um roxinho, que é o triângulo. Você mesmo pode reparar que o jogo já te dá a dica, ó. Você está num ponto que, se você usar uma nota triângulo nesse momento, você vai ganhar a música mais ataque, tá vendo? Logo ali do lado da tablatura, ele coloca um mais, dentro do círculo uma bolinha, já te dando a dica. Se você trocar o triângulo agora, você vai ganhar a melodia mais ataque. Então, fica ligado nisso aí. Então, a gente vai dar o triângulo. Beleza. Como é cumulativo, ó, ele já, e o auto-aprimoramento é triângulo duas vezes, ele já te dá a dica lá de novo. Ó. Se você usar triângulo de novo, você vai ganhar auto-aprimoramento. Agora a gente vai fazer a de regeneração de vida. Vamos lá. Vocês veem que está acumulando, né? Agora ele está mostrando duas músicas aqui. O Hunting Horn, ele acumula até três músicas. Ele consegue estocar até três músicas. Então a gente vai tocar de regeneração de vida para vocês verem que ele vai acumular três músicas ali. Então vamos lá. Regeneração de vida. Como eu já toquei triângulo, eu já posso começar na nota verde. Beleza? Pronto. Acumulou ali na minha lista. Agora a gente chegou num ponto que a gente tem três músicas acumuladas, estocadas no nosso berrante de caça. E qual você vai querer tocar, né? Se você apertar R2, você vai tocar a primeira da lista. Se você tocar R2 e triângulo, você vai tocar a música do meio. Se você tocar R2 e bolinha, você vai tocar a música mais de baixo. Eu vou querer mais ataque, beleza? E aí tem um detalhe. Quando eu começar a tocar, por exemplo, eu vou tocar mais ataque. Bum! Ele começa a tocar. Se eu apertar X logo depois, bum, ele parou ali no meio do toque e não terminou. Então, o que que isso significa? Significa, por exemplo, eu vou colocar três músicas aqui de novo para vocês verem. Significa que, se um monstro te atacar no meio da música, você não vai conseguir tocar todas. Ou se você quer só um buff bem específico, você escolhe aquele buff, espera o tempo necessário dele. Começou a tocar, aperta X, pum, tocou só ele. Agora, se o monstro te der uma janela ali suficiente, você vai colocar ali para tocar, por exemplo, o mais de cima, aquele R2. Se você deixar, ó, ele vai tocando em sequência todas que estão estocadas, beleza? Supondo que estavam três músicas diferentes ali, ele vai tocar as três músicas diferentes, vai buffar todos aqueles atributos das músicas em sequência. Isso vai depender se você vai ter uma janela de tempo enquanto está lutando ali com o monstro. Vocês vão notar que eu tenho duas formas de subir o meu atributo. Uma de uma maneira mais básica e uma de uma maneira mais inteligente. A maneira mais básica, vamos lá. Eu toquei ali a música de mais ataque. Nosso atributo de ataque está em 924. A melodia está pronta para ser tocada. Então, eu vou colocar aqui para tocar.
Bom, apertei R2, ó, tá tocando, subiu para o meu ataque para 1050. E a melodia sumiu, certo? Se você reparar, o atributo mais ataque tá em verde, significa ali que a gente subiu só o primeiro nível de aprimoramento desse atributo. Isso aqui é a maneira menos inteligente de subir o atributo. A gente vai lá de novo, tocar a melodia mais uma vez. Bom, beleza. Toquei. Mais ataque G. Se eu tocar aqui, depois para tocar, apertei Start enquanto toco, ó. Subiu para de 1050 para 1092, né? Ele sobe mais ou menos 20% do ataque base que estava antes de você tocar qualquer melodia. Agora o atributo ficou roxo, a gente chegou no nosso aprimoramento máximo dessa skill. Isso é uma maneira não muito inteligente, né? A gente teve que tocar a música duas vezes. O Hunting Horn, ele tem uma habilidade chamada Encore, que permite que ele toque a mesma música duas vezes de forma seguida. E é isso que a gente vai utilizar bastante. Vamos lá dar um exemplo disso com a velocidade de regeneração. Vou carregar aqui a nota. As notas necessárias. Beleza. Velocidade de regeneração está pronta ali para ser utilizada. Como é que eu vou fazer para usar o Encore? Basicamente, enquanto ele está tocando a música, no meio da música eu aperto R2 mais uma vez e ele já vai começar a tocar ela pela segunda vez. E aí, nosso atributo já vai ficar roxo, porque vai subir os dois níveis de uma vez só. E vale lembrar ainda, antes de tocar essa música, que sempre que a gente aperta R2 para tocar a música, isso é um ataque, né? Ele vai dar um ataque sonoro, inicialmente, e logo depois, se você apertar R2 de novo, ele vai dar mais dois ataques. E esse ataque, ele tem dano de stun, ele tem dano de nocaute, você pode jogar isso na cara do monstro se você tiver tempo aí. Se o monstro tiver caído no chão, por exemplo, também, você vai dar um upgrade aí nos seus atributos e ao mesmo tempo vai tirar bastante dano do monstro. Vamos lá para vocês verem, ó, isso aqui é... Então, apertei R2, pum, já dei um ataque 61 mais 50, aperto R2 no meio, ele dá mais dois ataques e já jogou a velocidade de regeneração para roxinho, segundo nível. Então usei o Encore, vamos fazer de novo para o ataque. Ó. Então entenderam aí, o Encore vai ser bastante utilizado e ele é cumulativo. Como assim cumulativo? Vou mostrar para vocês aqui agora. Estamos aqui com três músicas acumuladas no nosso Hunting Horn e eu posso aplicar um Encore em todas elas. Por exemplo, eu posso aplicar um Encore de forma separada. Eu quero, estou ali no meio da batalha e estou precisando de só de mais ataque. Eu vou apertar R2 bolinha, que aí eu vou tocar inicialmente a música mais ataque. Aí, pum, começou a bater ali, está tocando. Aperto R2 no meio da música, aperto X para parar, pronto. Dei mais ataque, toquei só mais ataque e as outras permaneceram na lista, certo? Vou colocar ela na lista aqui de novo para vocês entenderem outra coisa. Então eu posso fazer o Encore de forma individual, mesmo tendo várias músicas ali acumuladas na nossa lista. Eu posso fazer também ele de uma forma interessante. Se eu tiver uma brecha, eu posso tocar todas as músicas de uma vez só, fazer um encore e ele repete todas elas de uma vez só de forma mais rápida. Vocês vão entender agora, ó. Comecei a tocar, dei dois hits ali, ele vai passando para a próxima de uma por uma. Apertei R2, ele já faz o encore, toca de novo todas elas, eu já apertei ali o X no meio e pronto, subi todos os meus atributos numa jogada só. Isso aqui é que você tem que fazer, isso é a maneira mais inteligente de utilizar o Hunting Horn. Claro, se o monstro te der tempo para isso, né? Ou antes mesmo de começar a batalha ali, que você tá com seus amigos todos, você toca todas as melodias de uma vez, já utiliza o Encore, sobe a habilidade tudo para o nível 2 e começa a batalha, certo? Um segredo que você tem aqui no Hunting Horn é quando você utiliza o ataque bolinha duas vezes, antes dele acabar, ele te permite colocar uma nota a mais. Viu que eu coloquei triângulo e bolinha ali? Porém, sem precisar fazer a animação, eu ganhei uma nota adicional.
Isso aqui é um truquezinho que você consegue fazer, porém somente quando você utiliza a bolinha duas vezes. Ó. Vou colocar um ataque de triângulo ali sem utilizar. Vamos lá. Um, dois. Antes de acabar, coloquei o triângulo a mais sem ele ter que fazer o um movimento, tá vendo? Vou colocar de novo triângulo e bolinha. Ó. Pum! Coloquei triângulo e bolinha a mais. Você ganha uma nota ali. Sem precisar esperar a animação daquele ataque. Isso aqui é um truquezinho que existe utilizando o Hunting Horn. Outra forma também é aquele ataque que eu falei com vocês, né? Sempre depois de um ataque, você aperta para trás e bolinha e ele dá essa estocada, ó, você ganha uma nota a mais lá também, tá vendo? Então esse ataque de estocada você vai utilizar aí dependendo do Hunting Horn que você está usando, né? Aquele atributo que for mais interessante para você. Se você notar que a animação está demorando, você utiliza ali a estocada para retornar, já acrescenta aquela música e consegue o atributo, a melodia que você precisa de forma mais rápida. É um outro truquezinho que você vai estar utilizando tanto para combar como para conseguir melodias que você precisa mais rápida. E ele vai ter os golpes básicos também, né, de você subir na parede e atacar com triângulo. Esse ataque com triângulo vai ter dano de montagem. Mesma coisa se você pular aqui da altura, apertar R2, que também vai ter esse ataque com dano de montagem. Você pulou, apertou triângulo. Quando você estiver escorregando aqui, ó, apertou X e triângulo, ele vai dar um golpe aéreo. Ou você pode ainda pular, apertar triângulo. Ele vai dar um pulo mais alto ainda e você aperta o triângulo duas vezes seguida. Vai dar um golpe forte também. Ou enquanto você está escorregando, você pode apertar R2 também, que ele vai começar a tocar a música no meio do escorregamento, certo? São os ataques básicos aí enquanto você está numa parte alta ou quando você está numa ladeira. Agora a gente vai lá no ferreiro para mostrar para vocês os diferentes tipos de berrante de casco que a gente tem. Bom, aqui no ferreiro a gente vai ver a árvore de berrantes de casco que a gente tem. Se você apertar R2 ali duas vezes, você vai conseguir ver as canções que cada berrante vai ter, né? Então, por exemplo, esse aqui da desolação do Nergigante, ele vai ter regeneração de vida, mais afinidade e regeneração de vida e autoaprimoramento. Esse outro Hunting Horn aqui, por exemplo, vai ter aquela skill de pressão de vento, que é um skill que você ganharia somente se utilizasse a armadura do Kushala da hora. Então, se você estiver jogando de suporte, você pode garantir essa skill para todos seus amigos, né? Se você estiver jogando ali contra o Kushala da hora e levar uma build de suporte utilizando um berrante desse. Outro aqui, por exemplo, a gente tem aqui mais defesa, reforço de resistência a gelo. Se estiver enfrentando um monstro forte de gelo, você pode fazer uma build aí que dê resistência de gelo para seus colegas. Isso aqui vai variando, ó. Tem esse aqui que pode dar tampões P, né? Tampões P é para monstros pequenos que rugem, você conseguiria continuar atacando, mais ataque. Ó, esse aqui já é mais interessante, ele já daria tampões G, né, que vai te permitir continuar atacando mesmo que o monstro ruja. Monstros maiores, né? Então isso aqui é interessante. Se você fizer uma build suporte também, pode estar ajudando aí os seus amigos, porém você não vai ter aumento de ataque, né? Então é meio roubada, né? Você não tem o tampão G e aumento de ataque no mesmo Hunting Horn. De repente você pode planejar uma build aí para a galera não precisar colocar, por exemplo, tampão. E aí você garante que vai dar o tampão para eles e eles colocam alguma outra skill que seja boa para matar aquele monstro específico, né? Então, tem variados aqui. Você vai variar bastante de qual é a sua intenção de uso, beleza? Então, basicamente é isso que você precisa saber. Agora falando de skills, uma skill importantíssima é essa Maestro Sonoro, que ela vai prolongar a duração do efeito da melodia que você tocar e aumentar a regeneração de vida. Então isso é muito bom para você prolongar ali todos os efeitos que você está dando aí para os seus colegas ou para você mesmo, beleza? Ela ocupa só um slot, então muito boa, muito importante você ter a Maestro Sonoro.
Você pode aplicar algumas como atordoante também, né, para aumentar ainda mais as chances de atordoar um monstro, derrubá-lo. Quebra partes, se você quiser quebrar algumas partes do monstro, já que é uma arma de impacto. E é claro, todas aquelas de reforço crítico, exploração de fraqueza, aumento de ataque, olho crítico, todas essas vão ser bem-vindos. Ladrão de vigor vai ser uma boa você utilizar também, vai reforçar ainda mais aí o poder da arma de diminuir a barra de estamina do monstro e deixar o monstro mais cansado. Então, a skill atordoante, ladrão de vigor e mais sonoros são importantíssimas, e as demais sempre vão ser bem-vindas também, beleza, pessoal? Então esse é o básico que você precisa saber para jogar de Hunting Horn. Agora basta aí se especializar em algumas builds. Você pode fazer build de suporte para estar utilizando os seus colegas. Você pode fazer build focada em dano também. Então é especializar e treinar os movimentos para cada monstro específico. Se esse vídeo foi útil para você, comenta aí para eu saber. Se você chegou até aqui, não esquece daquela voadora de dois pés que ajuda demais o canal. Se você não é inscrito, fica o convite para se inscrever. Se você já é inscrito, não esquece de assinar o sininho para não perder nenhum vídeo. Confira ainda a nossa playlist com todos os tutoriais de armas de Monster Hunter World. Fique ligado em novos vídeos, beleza? Mas é isso, qualquer outra dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou estar respondendo. Vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e... Fui!